12h24, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos falar daquele cartão? Aquele cartão show de bola que você que está aí do outro lado e que tem o seu cartão Avancard desbloqueado, pode contar com uma rede enorme de estabelecimentos comerciais que aceitam o cartão Avancard. Todos os meses, 20% do seu salário são antecipados para você. Quer fazer uma compra no supermercado? Acabou o leite em casa, não sabe onde vai comprar o leite? Compre com o seu cartão Avancard, porque o seu cartão de crédito não está pago e tal, não conseguiu pagar o cartão. Calma que o cartão Avancard está aí para isso mesmo, para salvar a pátria na hora que você está precisando. Com o seu cartão Avancard, você aceita aí em vários estabelecimentos comerciais, como eu já disse para você, restaurante, posto de gasolina, mercadinho, farmácia, e aceita também em salão de beleza. Então você que está aí, você que é um empreendedor, micro, pequeno ou grande empreendedor, adquira já a sua maquininha Avancard. Sabe por quê? A Mayra, lá do Gato, a pintada já adquiriu. E olha só o que ela tem para dizer para a gente. Coloca na tela. Bom, eu escolhi trabalhar com cartão Avancard porque me ofereceu muitas vantagens. O fato dele ter uma série de funcionários públicos, né, filiados a eles, e isso me trouxe um benefício muito grande. Aumentou o meu número de clientes. É um cartão que, por si só, já traz uma clientela muito grande para o meu estabelecimento. Eu gostaria de chamar os clientes do Avancard, os funcionários públicos em geral, para vir conhecer o Gata Pintada Esmalteria. Nós somos um salão de beleza especializado, oferecemos todos os tipos de química, cortes, maquiagens, fazemos manicures, unhas em gel. Oferecemos também um caldinho de feijão especial para o cliente Avancard. Temos um leitinho de onça que só aqui vocês irão encontrar. Temos uma recepção pronta para lhe atender, uma lanchonete. Nós ficamos localizados no Parque 10, na Rua 26, número 1014, bem em frente ao Lanche do Castelo. E nós fazemos muita questão de ter essa parceria e a presença de vocês com a Avancard aqui no Gata Pintada. Muito show! E você que recebeu o seu cartão Avancard, ligue 0800 046 4620, desbloqueie o seu cartão. E você que é colaborador de empresa particular e colaborador também de empresa pública, sabe que recebeu o seu cartãozinho, pode desbloquear. Ele é aceito nos postos Atem e em outros postos de combustíveis também. Avancar com ele, você só tem a ganhar. Walter, é contigo. Ok, Márcia Lasmar, olha, você trouxe uma dica muito legal, muito bacana para você que está aí. Se você estiver num sufoco, né, você pega o Avancar, você tira o seu Avancar, você vai lá, compra gasolina, o Thiago já até está tentando tirar o Avancard dele para comprar gasolina para o transporte dele, né, para vir para o trabalho, para ir para casa e tudo mais. É uma maneira de você ter um dinheiro honesto até, né, que vai ser descontado no seu salário. Mas, muda esse BG aí, Ricardinho, rapidinho. Solta a sirene aí, rapidinho, para gente. Sirene no ar, sabe por quê? Ontem a gente falou sobre aquela prefeita lá de Pauni, lembra? De ontem, a informação que saiu sobre a prefeita que estava desviando verbas públicas. Pois é, olha só como esse Amazonas é uma terra muito boa, viu, Gato Júnior? É uma terra boa. Mas, infelizmente, essa bondade toda, as pessoas interpretam de maneira errada e começam a desviar verbas públicas. Sabe o dinheiro que era para ser colocado na saúde, na educação? Pois é, mau caráter, tem pessoas com mau caráter que tem essa coragem de fazer isso. Porque, olha, o Ministério Público Estadual investiga um esquema criminoso que desviou mais de 10 milhões de reais. Sabe aonde? Em Santa Isabel do Rio Negro. O prefeito lá da cidade, do município, né, o Mariolino Oliveira, do PDT, é o principal suspeito. E ele não estava só. Estava com filho, nora e uma série de outras pessoas também. Tinha mais pessoas envolvidas nesse crime. A gente vai entender aqui, ó, na tela do agora. A operação foi nomeada Timbó, que investiga um esquema de corrupção na prefeitura de Santa Isabel do Rio Negro, interior do Amazonas. Foram cumpridos 8 mandados de prisões preventivas e temporárias, além de 16 mandados de busca e apreensão. Na ação foram apreendidos carros de luxo, computadores, documentos, além de 245 mil reais em dinheiro que estavam guardados na casa do filho do prefeito, aqui em Manaus. Eles não tinham nenhum pudor, nenhum constrangimento em pegarem os recursos da municipalidade e
fazerem transferências vultosas para contas particulares. De acordo com o Ministério Público Estadual, o orçamento municipal de Santa Isabel do Rio Negro é de R$ 24.800.000. Mais da metade já havia sido desviada. Até o momento foram contabilizados mais de R$ 10 milhões. Parte do dinheiro era da folha de pagamento dos funcionários que estava atrasada há 2 meses. Já temos a certeza de que o rombo é maior. Concretamente, já ultrapassa R$ 10 milhões, mas não está aí em discussão ainda as questões das verbas federais, como também os eventuais desdobramentos com os processos licitatórios viciados. Só para o prefeito mesmo foi em torno de R$ 1 milhão e pouco. Para o secretário de Finanças, algo em torno de R$ 2 milhões. O grupo de atuação era composto da seguinte forma: o prefeito Mariolino Oliveira, do PDT, é considerado líder da organização criminosa, segundo as investigações. Também faziam parte do esquema o secretário de Finanças Sebastião Ferreira de Moraes, o filho do prefeito Mariolino Júnior, contador da prefeitura, o secretário de Obras Carlos Augusto Araújo dos Santos, o secretário de Administração João Amorim Ribeiro. Além deles, uma das noras, Bruna Barbosa, que trabalhava como coordenadora da Casa de Apoio da Prefeitura de Santa Isabel, e a esposa de Mariolino, Regina Flávia Coimbra, também eram integrantes. Todos vão responder pelos crimes de peculato, lavagem de dinheiro, fraudes e corrupção. A maior parte dos envolvidos são seus familiares. Então é a companheira, é o filho, é a nora. Então assim, são pessoas do núcleo familiar e, como foi colocado anteriormente por um dos membros do GAECO, os seus braços nas secretarias são secretários que já vieram de outros municípios e que inclusive já foram presos ou respondem a ações penais por crimes análogos. Todos vão responder pelos crimes de peculato, lavagem de dinheiro, fraudes e corrupção. O prefeito chegou ao aeroporto Eduardinho em Manaus por volta de 1 da tarde para fazer corpo de delito e depor na sede do MPE. O mandato dele deve ser cassado. Foi determinado pela Justiça que assumisse imediatamente o vice-prefeito, justamente para que evitasse qualquer situação política que deixasse a administração pública de Santa Isabel do Rio Negro acéfala. O próximo passo da Operação Timbó vai investigar os empresários do município de Santa Isabel do Rio Negro, donos de licitações. Vou te contar, hein? A gente, falando de ontem, relembrando aquela operação lá em Pauini, né, a Carta Estilenas, que levou também outra organização criminosa que está desviando verbas lá do município e também outras cidades, até as cidades do Acre também, Rio Branco também, se não me engano, também está envolvida também nesse esquema, está sendo investigado pela Polícia Federal. E agora, essa outra operação, a Timbó. Você sabe o que é Timbó, né? Quem mora no interior conhece muito bem essa raiz venenosa, né, Márcia? Uma raiz venenosa. Ela tem uma utilidade na cultura indígena. Para os índios, o timbó é utilizado para fazer pescaria. Tem uma utilização que vai beneficiar. Se bem que os índios agora estão conscientes de que o timbó não apenas mata aquela quantidade de peixes que eles precisam, também deixa ali um rastro de veneno que prejudica bastante ali o meio ambiente. E foi denominado essa operação o nome dessa raiz venenosa, Márcia Lasmar. Porque a doença aqui estava enraizada, o veneno estava enraizado na família. E a gente traz aí, mais uma vez, aí um esquema fraudulento de roubo do dinheiro público que acabou aí na prisão de mais um prefeito, além da de ontem, da prefeita de Pauini. A gente traz aí e dos familiares todos. Não tinha uma pessoa dessa família que se salvasse, que dissesse assim: pai, não faz isso, marido, não faz isso. São 12 horas e 33 minutos. Hoje é um dia importante para o nosso Brasil. Hoje é a discussão do impeachment, se o processo vai, da instauração do processo de impeachment está no Senado Federal, e a gente vai trazer informações de como é que Manaus está enfrentando essa discussão toda lá no Senado em Brasília, com Danilo Alves aqui na tela. Danilo. Pois é, Márcia e Walter, parece que o tempo fechou lá pelo Senado, porque hoje a sessão plenária vai decidir se há admissibilidade do processo de impeachment da presidente Dilma Rousseff. A sessão começou por volta das 9 horas da manhã, no horário de Brasília, e deve
ter uma pausa aí por volta de meio-dia. Segundo o presidente do Senado, Renan Calheiros, são cerca de 80 senadores que devem votar. No caso, 82 senadores, alguns devem discursar aí até o momento da votação, que deve começar por volta das 6 horas da tarde, horário de Brasília. E aqui no Amazonas, tanto na Câmara Municipal quanto na Assembleia Legislativa, muitos deputados e vereadores comentaram sobre as expectativas com o governo, caso a Dilma seja afastada ou não. Primeiro, o Brasil tem que reduzir o tamanho da sua máquina. O Brasil tem que se desaparelhar no serviço público. O Brasil tem que mostrar eficiência nas suas contas públicas para que nós possamos resgatar a credibilidade do país. Esse é o governo do desgoverno que está aí. A maioria das pessoas que votaram favoráveis no Congresso à questão do afastamento da presidente Dilma estão com seus nomes na lista da Lava Jato. Inclusive o próprio Michel Temer está com seu nome citado. Inclusive o próprio líder do PSDB, que foi candidato oponente à presidente Dilma. No nosso entendimento, o Brasil só vai se estabilizar de uma maneira segura, de uma maneira alvissareira, a partir de novas eleições, para que o povo brasileiro tenha o direito de escolher uma nova governança que seja comprometida com a mudança. Olha, caso o Senado confirme o impeachment, o que eu espero desse próximo governo é que ele consiga encontrar o equilíbrio, né, político para o nosso país, porque o povo já não aguenta mais sofrer pressão de todos os lados, todos os grupos políticos, e a gente encontra uma economia parada. Enfim, as decisões não podem ser tomadas, e o que eu espero é que o Brasil encontre o caminho da estabilidade e volte para o caminho do desenvolvimento. E a equipe de reportagem do programa da comunidade também foi às ruas para saber o que a população acha sobre esse possível novo governo de Michel Temer, do PMDB, que é ao contrário do PT, ou caso esse impeachment aconteça, no caso, ou não, se a presidente Dilma continuar no cargo. Eu sou contra. Eu votei nela quando teve as eleições para presidente, eu votei nela. E eu vou ficar triste se ela sair. Rapaz, eu sou a favor. Porque a Dilma mentiu, tá entendendo? Mentiu. Eu votei nela. No entanto, assim que ela foi eleita, tá entendendo? Ela mentiu, tá entendendo? Levantou tudo e nós estamos nessa crise aí. Vale ressaltar que o Senado tem 180 dias para finalizar o processo. Se caso hoje a admissibilidade seja aprovada, ela vai ficar afastada durante 180 dias e depois desse período é que vai saber se ela vai ser retirada do cargo ou não. Se culpada, ela vai ficar inelegível por 8 anos. E caso, quem assume vai ser o vice-presidente. As novas eleições só acontecem caso o vice-presidente Michel Temer também seja cassado em relação a todo o processo de impeachment. Danilo Alves para o programa agora. Muito obrigada, Danilo. Você que tem do outro lado, a gente vai para um rápido intervalo. Já já a gente está de volta.